No Piauí, a Secretaria de Agricultura Familiar trabalha com a finalidade de proporcionar mais oportunidades para a geração de renda às famílias do campo. A Secretaria de Agricultura Familiar é um órgão do governo do estado que é responsável pelas políticas para a agricultura familiar do estado. Então, nós temos financiado projetos para esse público com o intuito de que o agricultor nosso familiar não migre para as cidades, que ele fique no campo produzindo. Na localidade Ave Verde, em Teresina, 33 famílias tiram o sustento da horta. As ações da secretaria auxiliam na produção de grãos, hortaliças e tuberosas. A safra aqui vem auxiliando nós aqui através de transporte, para a gente levar nossos produtos para a feira. A gente recebe a semente, dá todo o suporte técnico para nós. Na nossa renda total é daqui, da agricultura familiar mesmo. Não tem de fora não, meu marido não trabalha carteira assinada e nem eu. É exclusivo da horta. Toda a produção que resulta do plantio tem destino certo. Escolas, restaurantes universitários, programas de compra direta e feiras agroecológicas. Nós produzimos muito mais do que nós produzia. E com a certeza que a gente já tem local de venda. Já tem lá na própria secretaria, nossa feira acontece lá. Hoje todo mundo está sorrindo, graças a Deus. Com os resultados positivos, a expectativa agora é aperfeiçoar a produção orgânica e a responsabilidade ambiental, além de expandir as ações para duas novas comunidades. Os resultados que nós esperamos é com essa ação, né, conjunta do Banco do Brasil e da Secretaria de Agricultura Familiar é replicar em outras áreas de Teresina, em outras comunidades que já fazem esse trabalho com a gente. Com isso, o que é que a gente espera? A gente espera envolver mais homens, mulheres, jovens, pessoas da terceira idade, trabalhando na horta, produzindo seu próprio alimento, gerando renda. A proposta do Banco do Brasil, ela ajuda no sentido de financiar a gente mesmo, de agregar valor, principalmente respeitando o meio ambiente. É um incentivo grande. Projeto de Inclusão Socioprodutiva. Secretaria de Agricultura Familiar. Piauí é desenvolvimento. Governo do Estado. Maranhão. Mais de 332 mil quilômetros e uma das maiores diversidades de ecossistemas do Brasil. Manguezais, chapadas, lençóis, cerrado e enormes recursos hídricos. São 640 quilômetros de costa, o segundo maior litoral do Brasil. Excelente infraestrutura portuária com certificados internacionais. Localização estratégica do Porto do Itaqui, próximo do Canal do Panamá, Estados Unidos, Europa e Ásia. Recorde de 21 milhões de movimentação de carga, entre elas milho, manganês, soja, celulose, soda cáustica e insumos para cimento. O porto tem ligação com a Carajás, se interliga com a Norte-Sul e com a Transnordestina, um dos corredores de exportação do país. Com a casa em ordem, o governo criou um ambiente favorável à atração de investimentos, elevou o PIB de 60,4 milhões para 67,5 bilhões. O estado também se destaca na nova fronteira agrícola do país, a Matopiba, formada por Maranhão, Tocantins, Piauí e Bahia. O Maranhão cresce e já se destaca entre produtores de grãos no país. A soja, o arroz e o milho juntos geram 92,9% da produção e 86,8% da nossa colheita. O município de Balsas se transformou em um polo de agronegócio do Nordeste. Na bacia do Parnaíba, são 22 blocos de gás natural, correspondentes a 15.483 quilômetros do nosso território. Em Paulino Neves e Barreirinhas, a iniciativa privada investe em parques de geração de energia limpa, riqueza natural, crescimento e justiça social com forte tradição cultural e uma gestão pública de resultados. O Maranhão está de portas abertas para os melhores investimentos.
Estamos ao vivo aqui da AgroTeams Digital 2020. Conosco aqui no estúdio agora nós temos o secretário da Agricultura, César Hallum, que vai conduzir o encontro de secretários que fazem parte da fronteira agrícola do Mato Piba. Nós temos aqui também online conosco o subsecretário Sérgio Delmiro, que é da Secretaria da Agricultura do Maranhão. Temos também o senhor Lívio Moura, que é diretor de fruticultura da Secretaria do Piauí, da Agricultura do Piauí, que está hoje representando a secretária de Estado do Agronegócio e Empreendedorismo Rural, que é Simone Pereira. Bem-vindos. E também temos o secretário da Agricultura da Bahia, senhor Lucas Teixeira. Sejam bem-vindos. Eles estão online conosco no telão. Bom dia. Bem-vindos todos. Bom dia. Todos nos escutam? Só testar o áudio deles. Nos ouvem, nos escutam? Estamos ouvindo. Ok, todos os áudios funcionando muito bem. Antes de passar a palavra ao secretário da Agricultura do Tocantins, que vai conduzir esse encontro, nós recebemos uma importante pergunta no chat aqui no YouTube, que diz o seguinte: enquanto território estratégico de gestão, o Mato Piba existe? Afinal, o decreto de criação foi revogado. Secretário César, o senhor gostaria de começar respondendo e depois passar para algum secretário? Sim, mas inicialmente cumprimentar e agradecer aos meus colegas secretários de Agricultura dos estados vizinhos e que formam conosco a região conhecida no Brasil e mundialmente como região do Mato Piba, ao Lucas Teixeira, nosso colega secretário da Bahia, ao Sérgio Delmiro, que é o subsecretário do Maranhão, ao Lívio, que hoje representa a nossa secretária Simone, lá do Piauí. Muito obrigado pela participação de vocês, acho que esse painel era muito importante dentro dessa programação da AgroTeams 100% digital, e porque existe um envolvimento entre a gente. Eu nem digo envolvimento, né? Um comprometimento entre nós que criamos um grupo de cooperação técnica e assinado e validado pelos quatro estados. Então nós trabalhamos de uma forma alinhada em defesa dos interesses da região do Mato Piba. E hoje nessa nossa programação, com essa palestra e esse trabalho realizado pela pesquisadora da Embrapa, a Lucila, a doutora Lucila, que apresentou o GeoMatopiba, uma plataforma que será muito importante para que nós, os quatro estados, possam usufruir dessa plataforma em termos de planejamento dos próximos investimentos, da atração de investidores e de elaboração de projetos, já com uma base definida de todos os municípios que contêm o Mato Piba. Então, ou que constituem o Mato Piba, né? Então, acho que esse é um momento histórico para nós, como tudo tem sido histórico nessa realização da primeira feira 100% digital no Brasil. Estamos muito felizes com isso e muito grato pela presença e pela colaboração dos amigos. Dizer a vocês que essa pergunta, ela foi até pertinente para o momento, mas que vocês também vão me ajudar a responder. Mas eu entendo o seguinte, que no governo passado, e aqui no Brasil a gente caracteriza muito governo pelo nome do presidente, então no governo de Michel Temer, né, ele resolveu anular uma série de decretos, foi um pacote de decretos que em virtudes de ações políticas, ideológicas, não sei porquê, fizeram um pacote de decretos e cancelaram e anularam todos de uma vez só. E nesse pacote estava o decreto que criava a região do Mato Piba. Então, hoje, nós, se for falar igual você disse, legalmente nós não temos nenhum documento que a região do Mato Piba existe. Mas ela não existe de direito, mas ela existe de fato. Porque o trabalho que cada estado tem feito, as ações que tem feito e o conhecimento que foi dado ao Brasil e ao mundo,
e os resultados que essa região apresentou ao Brasil na produção de grãos, na produção de carne, nos dão toda a condição de dizer com muita firmeza que o Mato Piba existe. A questão do decreto é um processo que nós vamos trabalhar ele agora enquanto grupo, né, que nós criamos com a cooperação técnica, e nós vamos conseguir uma nova edição desse decreto. Mas isso não nos intimida e nem nos limita a continuar o trabalho pela consolidação dessa região. Mas eu gostaria aqui, muito agora, de ouvir os meus colegas. Eu não sei por onde eu começo, todos três são importantes para mim, então no grau de importância eu vou começar pelo Lucas da Bahia, porque o Lucas da Bahia foi a pessoa que junto comigo idealizou essa questão do grupo de cooperação técnica, né? No encontro de secretários estaduais de agricultura em Brasília, nós discutimos esse assunto e daí partiu a ideia. Então eu vou começar pelo Lucas. Eu agradeço muito. Bom dia. O áudio está bom aí? Está tudo certo? Estamos te ouvindo bem. Ótimo. Meu amigo César Halum, vamos começar o cumprimento por você. Você sabe que eu sou um grande fã seu, né? A gente tem feito um trabalho bem interessante desde o início. Foi uma conversa nova. Perdemos o som do Lucas. Perdemos o som. Agora, como tá? Tudo certo? Escutando agora, voltou? Sim, sim. Então, estava falando que eu sou um grande fã seu, né, um grande entusiasta do agronegócio em Tocantins, e não só em Tocantins, agora sim no Mato Piba. Né, nós pertencemos à maior fronteira agrícola nacional hoje. A gente sabe o quanto que o agronegócio brasileiro depende da gente, né, depende dessa fronteira agrícola. Como você historiou muito bem, a gente vem crescendo muito bem, né, a união dos quatro estados é fundamental para que a gente consiga coesão, sustentabilidade, ainda mais eficiência nesse agronegócio que é tão pungente. 90% da produção de grãos da Bahia está no Mato Piba, está na região oeste, e isso mostra o quanto é importante, não só para a nação, mas também para o nosso estado aqui, para a Bahia, né? E a gente tem, liderado pelo meu amigo César Halum, feito reuniões constantes, união entre as defesas de estado, a gente conversa muito, queria cumprimentar nosso amigo Sérgio lá do Maranhão, que tem feito um trabalho muito bom. Eu acho que a secretária hoje já deve estar ou próximo ao parto, ou já teve um neném, depois você fala aí para a gente. E hoje você é o secretário mesmo, né? Você está representando a secretaria. O amigo do Piauí, é um estado que a gente já esteve lá, já fizemos a reunião. Isso é muito importante, esse conhecimento entre estados. Quando a gente foi no Maranhão, foi muito bom ir ao porto, né, para a gente ver como é que funciona, qual é a logística mais interessante para todos os estados. Lembrar, né, César, que não só a questão da agricultura, mas também os secretários de meio ambiente estão alinhados no processo, causando sustentabilidade ecológica à produção agrícola. Eu acho que você falou muito bem com relação ao decreto. Eu acho que mesmo ele não existindo, a gente está fazendo por onde? Fazendo o Mato Piba existir, né? Fazendo essa região ser cada vez mais coesa. E às vezes o decreto ajuda, mas não é o mais importante. Eu penso assim, o mais importante é isso que está acontecendo agora, inclusive. Os quatro estados juntos, os quatro estados representados pelas suas secretarias, mostrando a união nessa região que, eu volto a afirmar, é a maior fronteira agrícola nacional e é um dia que a gente vai crescer muito. A questão da pandemia, a gente sabe que quem vai puxar de volta a economia é o agronegócio, eu não tenho dúvida com relação a isso. E os nossos heróis do agro continuam trabalhando, a gente tem poucos percalços, né? Devido a essa questão, o abastecimento nacional é garantido devido à nossa agricultura, devido ao nosso agronegócio. E eu vejo como fundamental a união entre estados. E agradecer mais uma vez esses heróis do agronegócio. A gente tem os heróis da saúde,
os heróis da imprensa, cumprimentar todo mundo. E temos também os heróis do agronegócio que durante o Covid têm feito um trabalho espetacular, garantindo todo o abastecimento nacional. Que bom, Lucas, viu? Muito obrigado. Você sempre foi um grande parceiro. O estado da Bahia é um estado muito produtor e tem dado ensinamentos a nós. Essa relação que nós estamos mantendo de união é fundamental para os projetos futuros que nós temos para a região do Mato Piba. Vou passar a palavra agora ao Sérgio Delmiro. Vou deixar o Lívio por último, porque o mais importante fala no final, né, Lívio? Então, o Piauí é o mais importante, vai falar no final. Vou passar a palavra ao Sérgio Delmiro, outro grande parceiro. Foi fundamental a ação do Sérgio Delmiro para a consolidação desse termo de cooperação técnica nossa. Bom dia, Sérgio. Bom dia a todos. Lívio, Lucas, prazer revê-lo. Ralum, muito bom revê-lo. Lembrando aqui que, em nome aqui da secretária Fabiana Vilar, eu queria cumprimentar a todos. E Lucas, já temos entre nós a filha da secretária, já está lá sendo nos mimos, graças a Deus, com saúde e tudo bem. Ralum, fica complicado de falar de você, né, meu amigo? Você foi aí uma peça fundamental, alguém que puxou a retomada do Mato Piba enquanto a ação de políticas públicas, né, voltadas para o território, porque o território existia antes do decreto, foi feito o decreto, ele passou a ser reconhecido. Deixou de ter o decreto, mas a única coisa que nunca deixou de acontecer foi a existência do Mato Piba. Ele existe por si, ele existe pela presença dos produtores, ele existe pela presença das pessoas, ele existe pela união entre os estados, ele existe de diversas formas que são muito mais interessantes do que a gente só ter somente a legitimação do decreto. O decreto é muito interessante, seria muito bom que a gente retomasse essa parte novamente, mas o que a gente tem feito enquanto secretarias de agricultura, eu acredito que tem uma relevância muito grande e reforça ainda mais a presença do Mato Piba, do território Mato Piba, dentro do Brasil e das ações que o Mato Piba e a importância do território dentro da produção nacional. Como a Bahia, nós também temos 90% da nossa produção de grãos dentro do território do Mato Piba, é um território de grande importância para o estado, um território riquíssimo em biodiversidade, um território riquíssimo na parte ambiental. Eu queria cumprimentar aqui o secretário Rafael, que deu completo apoio também nas nossas reuniões do Mato Piba, aqui no Maranhão. É importante relatar como é que se dá também toda essa organização entre as secretarias, né? As nossas reuniões dentro dos estados, né, onde cada secretaria visita o estado vizinho do território Mato Piba, e como foi criado todo esse trabalho até a gente chegar na assinatura de um documento que formalizou a união das quatro secretarias em prol aí do território do Mato Piba. É importante porque não aconteceu da noite para o dia, foi todo um trabalho que foi feito inicialmente aí com o Lucas, mas que depois envolveu o estado do Maranhão, que depois envolveu o estado do Piauí, e a gente conseguiu aí confraternizar também pensamentos e projetos. Infelizmente veio a questão da pandemia e a gente teve que interromper as nossas reuniões presenciais. Eu acho de suma importância, apesar da videoconferência preencher uma lacuna, a gente continuar tendo as reuniões periódicas e depois as visitas, como estava planejado, né? Aconteceu diferente, e a proposta do Ralum era que as secretarias visitassem as feiras de cada um dos estados e a reunião do Mato Piba se desse sempre durante as principais feiras agropecuárias do estado. Não foi presencial, Ralum, mas daqui quero também parabenizar a iniciativa do AgroTeams 100% Digital. Foi uma iniciativa muito interessante e está aí provando que vai ser um sucesso total no seu segundo dia, já com bastante visualização, bastante acesso, e com certeza os números que vão vir depois aí vão comprovar tudo isso que a gente está falando agora.
É importante frisar também que, dentro dos projetos que a gente tem colocado em pauta, existe uma defesa agropecuária que está sendo muito vislumbrada dentro dos projetos, como também a principal integrante que a gente deve estar falando aí, e o Ralu com certeza deve estar puxando algumas informações, o que une em projeto todos os quatro estados, que também é o que faz formar esse grande território que nós temos hoje, que é o Matopiba, o nosso primeiro projeto, que a gente está aí com ele no forno, né, Ralu? Que é o projeto da parte da pecuária. Eu gostaria depois aí que a gente desse continuidade no assunto. Grande abraço a todos, Lívio, é um prazer tê-lo aqui conosco. Lembranças a Simone, foi muito bom quando a gente esteve lá no Piauí, fomos muito bem recebidos e foi muito interessante, muito proveitosa a reunião lá no Piauí. Já que registrado aqui é a nossa amiga Simone. Obrigado, Sérgio. Acho que tem sido tudo conduzido de uma forma que a fraternidade tem dado os resultados que nós precisamos, né? Mas só para te dizer que a Agrotins 100% Digital, ela está nos surpreendendo. Hoje, nesse momento, nós já temos mais de 320 mil visualizações. E as palestras nossas, a nossa plataforma permite a inscrição da pessoa para assistir à palestra e nós vamos emitir pela própria plataforma o certificado. Nesse momento, nós já temos 2.700 pessoas inscritas para as nossas palestras. Então, é um resultado muito Um sucesso. superior ao presencial. Então, na parte do campo do conhecimento, que nós estamos fazendo de palestras, dias de campos, de workshops, nós estamos observando que há uma integração muito grande. O YouTube não está permitindo ainda a troca de mensagens internacionais. E nós já temos gente de boa parte do mundo tentando contato conosco, interagir, e não está conseguindo, né? Mas no Brasil, os 26 estados da federação e o Distrito Federal têm assim uma interligação muito grande com a Agrotins hoje. Então acho que é um projeto que realmente está superando as expectativas. E lógico que com vocês na tela a audiência vai melhorar hoje. Não tenho dúvida disso, né? O Matopiba na tela aí vai longe. Bom, vamos passar agora para ouvir o Lívio, que representa a nossa secretária Simone, lá do Piauí. É uma alegria poder falar com você, Lívio. Fique à vontade. Nós estamos sem o som do Lívio. É lá o problema? Vê se está com o microfone desligado. Checa aí, Lívio, se o microfone está desligado. Por aqui está tudo bem, estamos te visualizando bem e tudo. Só o áudio Veja, que não tá está chegando. ok. Agora chegou, agora chegou. Isso. Chegou, né? Isso. Certo. Bom dia a todos. Certo, César, prazer revê-lo, vocês todos, né, por vídeo. Estou representando aqui nossa secretária Simone Pereira, que se encontra acomedida, né? Ela deixou um abraço para todos vocês, tá? Quero parabenizar pela ideia sua de realizar mais esse encontro, né? É bastante importante para o Matopiba, ao crescimento dessa região. Uma região que é bastante representativa no PIB do Brasil, tá? E que com certeza vai, nessa pandemia que está acontecendo no momento, é quem vai tirar o Brasil dessa crise econômica, será o setor agropecuário no todo, né? Então, o Piauí, como Bahia, Maranhão e o Tocantins, tem esse papel fundamental no crescimento da nossa nação, né? Com geração de riqueza e de vida. Os problemas que o Matopiba tem, que a gente já sabe, já temos conversado juntos sobre esses assuntos que existem, são barreiras que estão impedindo o nosso crescimento e a gente fazer a gente aparecer. Mas acho que com esse trabalho do César, né, tem mostrado que a gente vai começar a partir de agora fazer o Matopiba realmente aparecer e mostrar resultados. E aparecer investimentos para a região, fazer com que o governo se interesse pela região e volte a ter
investimentos. E essa plataforma criada pela Embrapa com certeza vai ajudar muito no crescimento do Mato Piba, certo? Eu quero aqui, não vou muito estender minha fala, tá certo? Que eu estou representando a secretária e fico aqui para a gente gerar as discussões que o grupo precisa ter. Um abraço. Bom, obrigado, Livio, pela participação. Foi muito importante, viu? E o nosso agradecimento pela receptividade que nós tivemos aí no Piauí. Mas eu queria Ok. dar uma outra boa notícia a nós. Nós aqui do Tocantins estamos assinando com a Embrapa um termo de cooperação para a plataforma Geomatopiba. Ou seja, para que a gente possa utilizar essa plataforma nos nossos projetos e tudo que a gente precisar de passar de informações para os investidores, aquilo que a gente quiser projetar para a região, nós vamos poder usar essa plataforma do Geomatopiba produzido pela Embrapa de Campinas, Embrapa Territorial de Campinas. Esse mesmo, como se diz, o termo de cooperação que nós vamos assinar com a Embrapa estará disponível para o estado da Bahia, do Maranhão e do Piauí também para assinar, tá? Então, como nós temos o grupo já acordado, às vezes eu já poderia assinar pelo grupo, mas eu entendo que isso é preciso ser feito estado por estado, para que vocês possam explorar isso melhor. Agora, a Embrapa Territorial também está à disposição de todos vocês para reuniões, para palestra, para discussões no seu estado. Mas essa palestra que a doutora Lucila fez, ela está no nosso arquivo, ela vai permanecer nessa plataforma por 30 dias, até o dia 27 de junho. Então vocês podem explorar, gravar e copiar essa palestra dela, como podem também entrar em contato e marcar, até quando passar essa fase de pandemia, a presença dela nos seus estados e vocês fazendo o evento de lançamento da plataforma do Geomatopiba em cada estado. Tá bom? Então, essa é uma boa notícia. A outra boa notícia é que na nossa programação de amanhã nós teremos um bate-papo também com a CI Internacional. E quem estará presente é nada menos do que o vice-presidente da CI Internacional para o Brasil, que é o nosso amigo Maurício, que vocês já tiveram oportunidade de conhecer. E é justamente Interessante, com Sérgio. ela que nós estamos construindo o projeto nosso de desenvolvimento da cadeia produtiva da carne sustentável, não é? E esse é o projeto que o Sérgio Delmiro quis se referir naquele momento. E o Maurício vai estar amanhã. E vocês podem interagir com ele também durante a palestra dele, pelo chat, fazer perguntas e tudo. Mas amanhã nós também teremos isso, que é de extrema importância para a região do Mato Piba. Importante dizer que nós temos que ir nos fortalecendo nos demais pontos. O fato da gente estar trabalhando aliado com os secretários de meio ambiente e, portanto, mostrando que a sustentabilidade, que a produção aliada à preservação é uma regra geral no Mato Piba, nos dá o conforto de poder mostrar o projeto com muito mais tranquilidade, tá bom? Mas como o nosso tempo está encerrando, eu vou dar a palavra para que cada um faça a sua consideração final. É no máximo 1 minuto para cada um, para a gente poder encerrar. Mas eu de já agradecendo de coração tudo que vocês têm feito por esse grupo Matopiba. Lucas. Meu amigo César, eu só tenho a agradecer a oportunidade de estar participando de uma reunião como essa, e é muito importante para a gente aqui da Bahia, Eu do levo próprio para ela. Mato Piba, no contexto geral. A gente sabe o quanto é importante a união entre os estados, a gente comenta isso o tempo todo. A gente precisa divulgar melhor os produtos nossos, e é fundamental reuniões como essa que o senhor está fazendo. A liderança sua no Mato Piba tem sido espetacular, parabéns. O Tocantins tem participado de uma forma extremamente estratégica. A gente sabe que a gente tem muito a crescer com essa união entre os quatro estados, e eu tenho certeza que a gente só tem a somar. Volto a falar, sou um grande fã seu, um grande amigo,
e com certeza vamos unir todo mundo junto, a gente, o Sérgio, a Simone, representada pelo Lívio agora, mas vamos para frente, com certeza vamos sair dessa pandemia e o agronegócio que vai sustentar mais uma vez esse país, eu não tenho dúvida com relação a isso. Muito obrigado a todos. Obrigado pelas suas palavras, Lucas. Liderar líderes não é coisa fácil, não. Aí só tem líderes e líderes grandes, né? Agora, Sérgio Delmiro. Amigo César, eu vou fazer minhas as palavras do Lucas. Realmente foi uma surpresa muito grande me conhecer e ter você hoje aí à frente desse projeto do território Matopiba entre as secretarias. Está sendo muito agradável e o conhecimento compartilhado também é importantíssimo, tanto entre as pessoas envolvidas na condução do processo, como também os técnicos que vão ter oportunidades de se conhecer e trocar experiências. Isso é importantíssimo para toda a formação desse projeto. Queria deixar aqui o agradecimento aos produtores da agropecuária do estado do Maranhão e do Matopiba, que estão segurando aí toda essa pressão e mais uma vez mostrando a grande resiliência que o produtor agropecuário tem e dentro de mais uma dificuldade que ele não estava nem acostumado, conseguindo superar com grandeza e com destreza dentro desse processo. Queria também deixar aqui registrado a importância da Embrapa em todo o processo do Matopiba, em todo o desenho que eles já fizeram até hoje, em todos os dados disponibilizados pela Embrapa. E falar também que a Sagrima, né, tem um acordo de cooperação técnica também com a Embrapa Meio Norte, que é do Piauí, ver as interações entre os estados, para também trabalhar a questão da integração lavoura-pecuária-floresta. A Embrapa, que é um coração realmente pulsante da nossa agropecuária, e está aí ajudando os estados a desenvolver cada vez mais. Queria deixar aqui meu cumprimento a todos os outros secretários e desejar o sucesso total da AgroTeam 100% digital. Obrigado, Sérgio. Dá um abraço aí à nossa secretária, Fabiana. Lembrar a vocês que eu não estou puxando para a nossa sardinha, não. Mas a Fabiana é secretária de Agricultura no Maranhão, mas já morou no Tocantins, viu? Morou na minha cidade de Araguaína durante 4 anos. Portanto, ela tem um pouquinho de sangue tocantinense também. Vou ouvir agora nosso amigo Lívio para suas considerações finais e as nossas recomendações também à secretária Simone. Ok, obrigado, César. Quero agradecer essa oportunidade de a gente estar junto aqui discutindo os assuntos do Matopiba, né? E enfatizar que o Piauí esse ano, a região nossa dos Cerrados, bate mais um recorde de produção de grãos, tá? Todo ano a gente tem tido crescimento nessa produtividade, certo? Sem crescer as áreas. Então, mostrando que o produtor tem sua responsabilidade com o meio ambiente, né? Aumentando a produtividade das mesmas áreas. O crescimento da produtividade, e sendo dessa... Perdemos o som. Desumento do estado. Sumiu? Não, agora está bem. Pode tá continuar. Está ligado. Certo? Não sei onde eu parei, né? Então, eu quero só parabéns aos produtores do Piauí, né? Pelo crescimento da safra esse ano, né? O aumento da produtividade. Nós temos um acréscimo muito bom esse ano. As chuvas ajudaram, né? Foram bastante significativas as chuvas que fizeram com que a produção se realizasse dentro do bem acima da expectativa que nós tínhamos, né? O Piauí hoje está implementando um monte de ações para ajudar a região que pertence à Matopiba do Piauí. Certo? Nós temos de problemas, vários problemas de infraestrutura que estão sendo resolvidos paulatinamente. É lógico que as dificuldades financeiras, todos sabem, todos conhecemos como tem essa dificuldade de cada estado, mas o Piauí está trabalhando para poder melhorar essa área, essa região toda que envolve o Matopiba do Piauí. Junto com os parceiros, também, né, vamos fazer esse bloco crescer, que é importante para o Brasil e para todos nós. Quero parabenizar todos os outros três amigos, né, dos outros estados, tá certo? E agradecer pela oportunidade de estar aqui com vocês, discutir os assuntos. E em breve, vamos se reunir pessoalmente para discutir os pontos mais importantes desse grupo, tá bom? Um grande abraço a todos e muito obrigado. Obrigado a todos vocês. Eu gostaria de ficar o resto do dia conversando e a gente falando sobre o Matopiba, porque realmente entusiasmo. Mas aqui o nosso tempo é limitado. Agradeço muito a participação de cada um de vocês. Estou esperando a visita de vocês aqui no Tocantins outra vez, tá bom?